Curiosidades marcenaria. Você sabia que a gente usa arroz de risoto para colar fita de borda no MDF? Além do quilo desse arroz ser bem mais barato do que da própria cola, sua coladeira vai alcançar a temperatura ideal o mais rápido possível e também ele derrete bem mais rápido, além de subir um cheiro maravilhoso de arroz temperado. Oferece também uma ótima colagem e um excelente acabamento. E se você bater aquela fome, você já pode usar como lanche. Teste aí e deixa aí nos comentários o que achou.